Comecei, comecei. Salve, salve, meu aluno, tudo bem? Professor José Alves, com a companhia do grande mestre Darlan Venturelli. Estamos aqui para apresentar para vocês o concurso do ATI, o Analista de Tecnologia da Informação do Executivo Federal. E você vai saber hoje tudo, tudo, simplesmente tudo sobre o cargo com ele, o mestre Darlan, que ocupa este cargo. Não é isso, Darlan? Sim, o cargo de ATI, cara, posso te dizer, é um cargo muito interessante para quem está estudando para concurso de carreiras de TI. Eu posso dizer, é o presentão de Natal que vem para vocês no final desse ano, hein? E o que a gente traz aqui vai impressionar muita gente que não conhece o cargo de ATI. Então, galera, pedi para vocês acompanhar a live até o final. A gente vai estar acompanhando vocês também no chat. Ei, cadê o chat? A gente vai estar acompanhando vocês também. Meu diretor, tem como colocar o chat aqui para a gente? Beleza. Então, galera, vocês acompanhem até o final, a gente vai falar sobre esse grande concurso, concursaço, que de cara está oferecendo 300 vagas, né, Darlan? No mínimo 300 vagas. 300 vagas é o que a gente tem... Tem autorizado inicialmente. Tem autorizado. Mais de cargo vago, tem mais de 400. É, nós somos 850 cargos criados. Hoje nós, de acordo com informações que estão postadas lá no Governo Digital... São 429 cargos ocupados, ou seja, de 850, apenas 429 estão ocupados. Então, a gente tem próximo aí, né, arredondando uma conta, fazendo uma conta de padaria, nós temos próximo de 430 cargos aí, vai para arredondar? É. 430 cargos vagos. Se não me engano, a última vez que eu vi, estava 416. Deve ser isso aí mesmo, né? Rotatividade, pessoa que se aposenta, etc. Então, galera, é um concursaço mesmo. Aliás, ultimamente só tem concursaço, né, Darlan? Para a área de tecnologia da informação. Ô, Joses, tá chovendo concurso, tem que cair um no colo de vocês aí. Não é possível que, com tanto de vaga de TI, com o material top que a gente tem aqui, com esse time top de professores aqui, vocês não vão, é impossível vocês não pegar uma vaga dessa. Então vamos lá, vamos falar com o pessoal aqui do chat também, dar uma boa noite pra galera, chegando aí no nosso chat. Boa noite, Gilson, o Fábio da Silveira, Neylor, Fábio da Silveira de novo, Rafael Miranda, João Victor. Galera, aproveita, você que tá acompanhando a gente aqui no Instagram também, pode ir lá pro nosso canal no YouTube, no canal do Grão no YouTube, para fazer pergunta pra gente, tá? A gente vai estar acompanhando vocês aqui também no Instagram, né? Mas a gente também tá olhando o pessoal aqui no chat. E aí vocês podem fazer a pergunta que vocês quiserem. Está aqui com um cara que é profundo conhecedor. Pode falar com propriedade sobre o cargo, porque ele ocupa o cargo de ATI, tá? Então vocês vão tirar todas as dúvidas que vocês tenham aqui nesta live hoje. Respondendo, beleza? Rapidamente aqui o João Vitor, ele quer que... Ele fala da reestruturação. Fique até o final da live que a gente vai falar sobre a reestruturação, sim, né? Existe uma boa perspectiva tópicos. Aí, é um dos tópicos, mas tem muita coisa interessante aqui. Tá chegando também o Natanael. Vai ser, será se vai sair primeiro ATI ou Dataprev? Pois é, galera, ó, deixa eu acalmar os ânimos de vocês. É muito concurso, a gente sabe. Tecnologia da informação é o boom do momento. Esse ano é o ano dos concursos e para quem é de TI, então, pô, é para tirar aquela vaguinha tão esperada, finalmente. Só que acontece... Tem vários concursos, a gente não tem certeza de quando um ou outro vai acontecer, mas a gente tem aí, a gente pode chutar. Tem o concurso do Dataprev, que foi anunciado recentemente, com 200 vagas iniciais. O ATI, 300. TSE unificado, foi a pergunta ali do Fábio da Silveira. Professor Jorge, se eu não estiver enganado, você falou que tem informações do TRE e TSE. Pois é, o que acontece? O concurso não é a pauta aqui, mas deixa eu, né, aproveitar que a galera toda está aqui, né, perguntando, vamos tirar dúvida de todo mundo. O que acontece? O concurso do TSE unificado, né, que é o concurso que vai englobar o TSE e todos os outros TREs, a exceção de um ou outro, mas a maioria vai participar, ele está com o edital planejado agora para agosto. E pelo que eu fiquei sabendo, né, fontes aí, fiquei sabendo que o concurso está com todo o planejamento pronto, já está quase praticamente tudo pronto e possivelmente vai sair sim agora em agosto. Tá? É um concursaço que também, além das vagas iniciais que todos os tribunais eleitorais estão necessitando já para a área de tecnologia da informação, ainda tem um projeto de lei que foi encaminhado ao Congresso Nacional solicitando mais
565 vagas. É vaga demais, Jonas. É vaga demais, meu querido. Então, as vagas, pessoal, são voltadas para analista de sistemas, tá? E provavelmente isso vai ser aprovado. Então, teremos aí mais outro grande concurso. O que sai primeiro? ATI ou DataPrev? DataPrev a gente ficou sabendo esses dias aí que teve a autorização. Só que a gente tem também, além do DataPrev e do ATI, outros vários órgãos do Executivo Federal que receberam sinal verde para seguirem, né, com seu planejamento e terem edital esse ano. Estão autorizados. Então, possivelmente, a gente vai ter aí vários editais saindo ao longo desse segundo semestre. E os que não saem no segundo semestre, possivelmente sairão no próximo. Então, você tem que estar preparado para isso. Você está se preparando? Como você está fazendo a sua preparação? Está estudando com o melhor? Está, né, estudando aqui com a gente do GRAM? Aqui é a equipe de professores do GRAM Cursos Online, sabe, são os melhores professores, mais didáticos professores, e nós temos também os melhores recursos para o seu aprendizado. Então, gente, independente de qual que venha sair primeiro, você tem que estar preparado. Então, vem com a gente se preparar. Joga, tá bom? Falando de prazo, joga na tela aí eu coloquei a autorização. Vamos falar rapidamente da autorização, depois a gente pega os outros tópicos. Passa para o próximo tópico. Então, o primeiro tópico vai ser a autorização, né? Pode passar para o próximo. Tá aí, olha, ó. Só, deixa eu comentar aqui rapidinho para vocês. Esse concurso ele foi autorizado já tem aproximadamente um mês, né? Foi um pouco mais de um mês, 16 de junho de 2023. Nesse período, então, ele dá até seis meses para sair o edital. Então, eu estou calculando que esse edital vai sair no meio de dezembro. E mais dois meses para a realização da prova, né? Então, eu estou calculando a partir da autorização, 8 meses para a prova. Estou calculando uma prova, um edital para meio de dezembro e uma prova para meio de fevereiro. Então, para quem está querendo saber se DataPrev sai primeiro ou se ATI sai primeiro, eu posso dizer que a gente está no ATI um pouco mais adiantado aí, considerando que já tem um cronograma dentro, inclusive a própria portaria já dá um cronograma para a gente se preparar, para a gente saber como que a gente tem que se preparar para esse concurso. Legal, legal. Teve um colega aí, deixa eu ver, consegue subir para mim um pouquinho o chat, meu diretor? Teve uma pergunta que passou, não sei se você tem o controle aí. Olha aí, ó. Quem perguntou é o Rafael Miranda. Para quem é programador dentro do cargo de ATI, sabe quais linguagens o governo trabalha? Olha só, Rafael, independente de qual seja a linguagem, né, pode ter certeza, né, traz aqui para mim, pode ficar tranquilo, porque quando você chegar no órgão, é a pergunta recorrente, né? Muitos alunos perguntam assim, professor, eu não tenho experiência. Eu acabei de me formar na faculdade, eu nunca trabalhei na área de TI. Poxa, eu vou fazer o concurso, sou aprovado. O que vai acontecer? Eu posso ser aprovado por não ter experiência? Não! Negativo! O pessoal tem muito saber. Vou dizer mais. Ah, eu não sei programar. Vem cá que no cargo de ATI tem lugar para você. Eu sou gestor, tem lugar para você. Eu sou analista de requisitos, tem lugar para você. Ah, mas eu gosto de programar, tem lugar para você. Ah, eu sou cientista de dados, tem lugar para você. Minha área é segurança, tem lugar para você. Minha área é infra, tem também. Eu gosto de governança. O ATI é um cargo onde cabe qualquer especialidade de TI. Tem para todo gosto, como diz aqui em Brasília, tem de sal e tem de doce. Então, se você passar no concurso, vai ter um lugar para você, vai ter um órgão te esperando. Respondendo uma pergunta aqui, né? Onde vão ser alocados os ATIs? Existe aqui um sistema de administração dos recursos de TI do governo federal, que chama CISP, onde o órgão central é a Secretaria de Governo Digital, e nós temos outros órgãos que fazem parte do CISP. Nós temos os órgãos setoriais, que são as TIs dos ministérios, os seccionais, que são as TIs de autarquias, e nós temos os órgãos correlatos. E nesse sistema são mais de 250 órgãos onde o ATI pode ser alocado. Tá? Então, além de ter várias ações, vários papéis, várias atividades que o ATI pode desempenhar, também você pode ser alocado em diversos órgãos. Essa é a grande sacada e a grande vantagem de ser ATI. Você pode ocupar
cargos em qualquer órgão, você pode ser descentralizado para qualquer órgão do CISP. Enjoou? Troca de órgão, você passa um tempinho no órgão, você pode ir para outro e você vai rotacionando, ganhando experiência e contribuindo para a administração pública federal. Bacana isso aí, né, Darlan? Porque às vezes uma coisa que desmotiva a galera é que o cara vai e lota num órgão, fica ali a vida inteira e aí não vê muitas mudanças, não tem outras experiências. E no caso do ATI, por ele ter essa possibilidade de trabalhar, né, em qualquer um dos órgãos integrantes do CISP, possibilita que ele mude de áreas, ele tenha outras experiências, trabalhe com outras tecnologias, conheça outros processos de trabalho. Isso é enriquecedor para ele, né, ele ganha com isso, e também a administração, porque ele traz, ele leva a experiência de outros órgãos para aquele órgão que ele está indo, né? Então é bacana, o cara sai da rotina, né, de tempos em tempos. Então é bacana isso demais, né, gente? Então é uma vantagem aí de ser ATI, você não ficar preso a um determinado órgão por toda a sua carreira, que considerando que você vai ficar aí pelo menos uns 30 anos aí, né? Eu estou com 13 anos de ATI, já vou completar 13 anos de carreira agora em outubro. Eu já passei pelo órgão central, eu já passei por órgãos setoriais, já passei por órgãos seccionais e já passei por correlatos. Eu já dei a volta na administração pública já. Tá vendo, galera? É como o professor Darlan falou. O colega perguntou de programação, né? O cara é programador. Você pode trabalhar num órgão como programador, aí depois você pode ir para outro órgão e falar assim, eu sou programador. Beleza, mas tem a oportunidade de trabalhar na área de infra ou de segurança, desenvolvimento, na parte de análise de dados. Porra, legal, quero ter essa experiência. Você vai ser alocado. E aí, galera, tem aquela história, né, que eu comecei a falar aqui, que em relação a você ter experiência. Na verdade, se você tem a capacidade, a competência de ser aprovado no concurso, aprender a tecnologia, o processo de trabalho que você vai ter dentro do órgão, isso é o de menos, né? Comparando as duas situações, ser aprovado e trabalhar depois. O mais difícil é o quê, Darlan? Cara, eu vou dizer o seguinte, eu tenho dois grandes amigos aqui que eu fiz como ATI, um do meu concurso e um que depois veio no concurso, no concurso próximo. Duas pessoas que tiveram sua primeira experiência profissional, né, saíram da faculdade e foram aprovados como ATI. Dois grandes profissionais depois de um tempo, né? Um, como eu falei, entrou no mesmo concurso que eu e o cara voou. Então, às vezes chega um pouco sem experiência, mas conviver com essa galera aqui vai te dar muita bagagem. E aí você perguntou se é mais fácil passar. Na verdade, assim, não tá fácil porque a gente tá aqui, né? Não tá difícil porque a gente tá aqui. Sim, mas entre as duas situações, o mais difícil é ser aprovado, pô. Mas a gente tá aqui pra isso, vai facilitar a vida desse pessoal. E pra ser aprovado não tá tão difícil assim, então pode parar de se preocupar em relação à tua experiência, você ter experiência ou não. Isso aí você pode ter certeza. Você vai chegar no órgão, você vai receber treinamento, você vai fazer curso, você vai trabalhar com a galera mais antiga lá que já conhece. Então você não vai receber uma batata quente, como muitos pensam, né? E não vai ser reprovado por conta disso num estágio probatório, tá, galera? Não se preocupe com isso. Quem entrar agora vai ter essa vantagem, né, de trabalhar com o pessoal que está desde 2010, que é do primeiro concurso, até o pessoal que entrou em 2015, que é o último concurso, né, nomeado 2016. Então, assim, vocês vão ter oportunidade de aprender muito com esse pessoal que já está há vários anos aí. Então, pode ficar tranquilo, não se preocupem com o que eu vou fazer quando eu chegar lá. Chega aqui que eu te ajudo. Então, vamos lá, fazer uma pergunta aqui. Dá para estudar pelo curso preparatório por Serpa que tem no Grão? Olha só, a verdade são focos diferentes, né, galera? Bem diferente. Olha bem só, diferente. Não confunda, né, tá fazendo um concurso para analista de sistemas, né, um cargo de tecnologia da informação, né, de um órgão, e o outro ser um cargo também de analista de sistema, né, analista de tecnologia, e você utilizar o mesmo conteúdo. Não. Há interseções? Sempre há. Mas o foco é diferente. O cargo do Serpa, gente, foi voltado para a área de desenvolvimento. Ali se tinha um perfil desenvolvedor. O cargo de ATI, ele segue um outro padrão, que é aquele padrão generalista. Como ele é um assim? Gestor de TI. Como assim? Ele não vai querer que você seja um cara exímio em programação, como o Serpa estava pedindo. Mas, da mesma forma, não vai querer que você seja um cara de infraestrutura ou um cara de governança. Então, o edital, se vocês olharem o último edital e o curso que a gente já tem disponível aqui no GRAM, tá? Você vai ver que ele é um edital que ele tem uma cobrança genérica. Tá? Ele não especifica somente, né? Ele não vai só para uma área. Então, gente, o concurso do Serpa
Já passou para a objetiva, já passou. Espero que nossos alunos, a gente vai ver eles agora fazendo a prova prática também, né? A prova de conhecimentos aplicados, e também serão aprovados, se Deus quiser. Mas ali é outro concurso. Ali o conteúdo era com outro enfoque. Então, se você quer estudar para o ATI, eu vou dizer o seguinte: começa a verificar o conteúdo do ATI e o curso que a gente tem aqui no GRAM. É outro enfoque, é outra pegada, tá? Então, não, vamos dizer assim, você vai aproveitar? Vai. Tem interseções, mas não é para você continuar só com conhecimento, com aqueles assuntos do CERPO, para o CERPO, para fazer a prova do ATI, de forma alguma, tá? É, como eu estava falando, a pegada de ATI é um gestor de TI. Então, você vai ter um gestor que pode ser voltado para a área de segurança, pode ser voltado para a área de sistemas, pode ser voltado para a área de governança, mas o nosso papel ali é fazer gestão. Muita gente fala, ah, o que o ATI faz? A gente faz muita gestão de contratos, contratações. Então, acho que vai ter algumas disciplinas que vocês aproveitam, mas agora, quem não passou em CERPRO, vira a chave e vem com a gente. Oh, o GRAM tem algum cursinho online, ao vivo, para a área de TI? Lógico, né, gente? Essa pergunta aí do Cleiton deve ter caído de paraquedas no mundo concurso, começou a estudar para concurso hoje, né? Aqui, ó, você está de frente aqui com dois professores, né, da equipe de tecnologia da informação, né, professor José Alves, vocês não conhecem, professor Darlan Venturelli, tá? Então, ô Cleiton, seja apresentado. Mas aqui. Mas ele perguntou ao vivo, dois. Ele perguntou ao vivo. Não, os cursos são online, tá? Não são ao vivo, são online. Então você tem aqui os melhores cursos, com os melhores professores, que têm aprovado centenas de alunos ao longo dos anos para a tecnologia da informação. Beleza? Espero ter ajudado aí, ter esclarecido para o Cleiton. Cleiton, o curso de ATI, inclusive, não só para o Cleiton, para todo mundo, já está disponível, gente. A gente já tem um curso do ATI aqui no GRAM, tá? Se você procurar analista de tecnologia da informação ATI, dentro dos cursos aqui, você vai encontrar, e a procura está sendo grande. Muita gente está vendo aí nesse concurso uma grande oportunidade, que realmente ela é, né? É, só para completar aqui, Cleiton, o curso não é ao vivo, mas você tem a oportunidade de tirar as dúvidas com qualquer um dos professores, né, dessa grade, e entrar em contato com a gente pessoalmente se você tiver alguma informação adicional que a gente possa disponibilizar. A gente tá aqui para ajudar vocês a garantir essa vaga para exentão de Natal que vai aparecer no final do ano. A pergunta que é recorrente, Darlan, pessoal agora, né, só fala disso. Peraí, trabalhar remoto. Não, peraí, então vamos lá. O pessoal quer saber, tem alguma coisa aqui no material? De remoto não, mas eu queria mostrar um negócio aqui de material. O pessoal falou da reestruturação de carreira, né? Achei que você ia falar disso. Mas deixa eu falar do remoto. Deixa eu falar do remoto, então, vamos lá. Seguinte, pessoal, tem muito ATI trabalhando em teletrabalho, tá? Tem ATI em teletrabalho, tem ATI em teletrabalho parcial e tem ATI que está em presencial. Então, tem um híbrido, né? Que o cara vai uns dias, outros dias fica em casa. Tem o integral teletrabalho, tem o parcial, que é o híbrido, depende da... A gente tem um negócio, a administração pública está implantando um negócio que chama Programa de Gestão por Desempenho. Então, quem já está num órgão que tem o seu Programa de Gestão por Desempenho, ele pode... uma das modalidades de trabalho para gestão de programa de gestão por desempenho é a modalidade de teletrabalho. Mas isso não é uma regra e não é assim, ah, todo mundo vai ter teletrabalho? Não, não é assim. Mas posso te garantir que boa parte vai continuar, né? Quer dizer, eu não posso garantir nada, né? Mas eu tenho uma visão de que teletrabalho é algo que está acontecendo, é realidade. E eu não acho que vai retroceder ao ponto de todo mundo voltar para o presencial de um dia para o outro e não se faz mais nada, nem que for um híbrido. Acho que o híbrido é a tendência. Então, gente, o que acontece? O pessoal está perguntando sobre remoto. Gente, remoto hoje é a realidade. Lógico que a gente não está dizendo para você que você vai entrar no órgão, você vai assumir o cargo e já vai sair de remoto. Não, não é isso. É porque tem que aprender como que vai Pode até atuar, acontecer, né? De você passar algum pouco tempo e já entrar no remoto? Pode. Mas também pode ser que não. Olha só, gente. Então, você tem que estar com foco, com pensamento nesse momento e ser aprovado. Entrar no órgão, conhecer a sua atividade, as atividades que vai desempenhar. E depois, né? De repente, se depois pode ser em curto tempo,
pensar em trabalhar remoto, tá? Olha só, outra pergunta que o pessoal está fazendo aqui, as provas serão nas capitais? Como é que foi as outras provas, Darlan? É, eu me lembro que os outros concursos, todas as capitais ofertaram a prova aí. Então, eu fiz, quando eu fiz a minha prova, eu fiz em Curitiba. Então, pode pensar que as capitais vai ter lugar para você fazer a sua prova. É, tem grande possibilidade de ser CESP de novo? Porque a grande possibilidade tem. Né? A gente... Eu tô apostando em CESP ou FGV. A aposta que a gente faz hoje é essa, né? FGV porque tá ganhando tudo, CESP pelo histórico. Pelo, né, histórico. Então o que acontece? Se não for FGV, vai ser CESP, né? O Sebrasp hoje. Então, gente, esteja preparado para qualquer uma dessas duas grandes bancas. FCC não, porque a própria FCC já falou aí, né, que não vai pegar, não tem mais interesse em pegar concursos grandes assim, né? Então, só pegando concursos estaduais, tribunal de um estado, tribunal de outro e tal. Então vai ficar mesmo entre a FGV e o Sebrasp, tá? A gente não tem essa informação ainda, mas tão logo a gente saiba, a gente vai informar para vocês, tá? No máximo, até dia 16 de dezembro a gente vai saber. Não passa disso, né? Não passa. Já tem um curso de ateliê no Grande, já foi respondido que sim. Em tempo real, não. Joses, que homem lindo. Grande professor Júlio Santos. Esse é fera demais. Queria ser tão bonito quanto a sua pessoa, professor Júlio Santos. Mas a gente vai tocando a vida a si mesmo, né? Com o que Deus nos deu. Grande abraço, beijo no coração. Deixa eu ver aqui mais. A locação é no Distrito Federal, nas capitais, terá para a região sul. Então, gente, o que o professor Darlan falou aqui? A lotação é em órgãos e entidades do Executivo Federal que pertence ao CISP. Darlan, você conhece, tem conhecimento de algum órgão desse do CISP que seja em outros estados? Na verdade, existe ATI alocado em outros estados, mas são casos de exceção, tá? É a lotação, via de regra, é em Brasília, ainda que a pessoa esteja em teletrabalho. Tem exceção? Tem. A gente não pode dizer que você pode fazer parte dela, mas com a reestruturação da carreira, outras coisas podem acontecer. Eu estou falando da regra atual. Beleza. Então vamos até aqui, já respondeu várias dúvidas. O colega já colocou ali o código do curso do ATI aqui no GRAM, então se você não sabia, obrigado aí ao colega que colocou o código para facilitar, né, a descoberta. Vamos falar mais um pouco aqui, ó, histórico do concurso de ATI, professor Darlan. Põe na tela, põe na tela. Olha só, vamos entender a história, ajuda a gente a fazer um plano bom, né, Joses? Uhum. Olha só, em 2009, esse foi o concurso que eu fui aprovado. Quem fez a prova foi a Banca Funrio. Eita! Nós tínhamos 350 cargos vagos, cargos apenas criados na época, né? Então a prova saiu com 230 vagas em edital. O que aconteceu? E a gente vê que era... Eu sempre acho que era a tendência dos concursos, mas nos concretizou por fatalidades. O nosso... Na época, Ministério do Planejamento, Orçamento e Gestão podia aumentar 50% das vagas daquelas previstas em edital. E aconteceu aqui em 2009. Então, 235 vagas foram colocadas em edital. Como nós tínhamos 350 para completar, 50%, nós conseguimos aí aumentar o número de vagas para 345. O fato é que aproximadamente 434, se não me engano, 436 pessoas foram aprovadas. E todos, 100% foram convocados. 100% dos aprovados foram convocados. Aí teve o concurso 2012, 2013, né? Que foram colocadas 200 vagas em edital. Só que nós tivemos menos de 200 aprovados. Então todos aprovados foram convocados. Foi nesse concurso, Darlan, que a banca pesou na mão e por isso a gente não teve o quantitativo de vagas preenchidas? Tanto nesse quanto no 2015. E aqui nós tivemos, como falei, menos de 200 aprovados. Eu tinha, naquela época, eu percebia que a intenção era chamar aqui mais 50% também. Também, né? Mas não teve oportunidade porque não teve aprovado. 2015. Acho que foi 2015 que eu acompanhei que houve essa situação aí. Então, aí 2015, mesma coisa, saiu 300 vagas, a gente estava esperando ali, né? Tinha mais ou menos 450
perto de 400 e poucos cargos para serem preenchidos, né? A gente esperava pelo menos isso. E aí também teve menos de 300 aprovados. Então todos os aprovados foram convocados. Aqui a banca pesou um pouco na mão na discursiva, por isso que é tão importante as pessoas se prepararem também para a discursiva. Vai para a objetiva, faz ponto, chega na discursiva, não faz o mínimo. E aí, mas eu posso dizer que aqui também teve um peso na mão da Funrio e depois teve um peso na mão do CESP. Mas, apesar de parecer simples, passar no ATI não é tão simples assim, não. Tá? Dá para ver aqui que nós não tivemos aprovado o suficiente no último concurso. Legal. E nós temos aí o concurso 2023, né? Ainda não temos banca definida. 300 vagas. É uma fé minha, não tem lugar nenhum isso daí. É só uma convicção que aqui eu também espero que seja ampliado mais 50% das vagas. Por conta do quantitativo de vagas que a gente tem lá, né? Isso, e pela necessidade que a administração pública tem de profissionais de TI. Então, com 300 vagas mais 50%, daria aqui aproximadamente os 450 que a gente precisa para completar os 800 cargos vagos que a gente tem. É claro que nessa onda de concurso vai vagar mais, tem uma tendência de vagar mais cargos e poder preencher essa galera com esse pessoal que tem aprovado. Então a gente precisa de ter pelo menos, pelo menos 450 aprovados. Mas geralmente a lista de aprovados vem com 600, duas vezes o número de vagas. Então eu imagino aí que vai ter 600 aprovados e eu tenho uma convicção que vai rodar para cumprir a tradição do concurso de ATI, que vai chamar todo mundo que passar. Sim, isso eu também eu tenho essa expectativa por conta da necessidade pessoal hoje. O serviço público depende muito do pessoal de TI, até tudo está no digital, tudo é digital hoje, os processos são digitais, né? A população, o cidadão, ele tem que ter acesso aos serviços por meio digital. Então quem sustenta tudo isso aí? Quem provê os sistemas, quem dá sustentação a esses sistemas? O pessoal de tecnologia da informação. Então, galera, com certeza, a gente vai ter aí todos os aprovados sendo classificados e os que estiverem fora dos 300 vagas, né? Estiverem além, em cadastro reserva, também. Então, é assim, é ser aprovado. Essa é a sua intenção. Lógico que você vai estudar pra caramba, ficar nas cabeças. Mas, sendo aprovado, você tá com um pezinho dentro do carro. Se tiver entre os 600, eu sou capaz de apostar que vai ser chamado. Mesmo porque, Darlan, fazendo uma análise aqui, ó, você falou aqui, ó, concurso 2009 e depois 2013. 4 anos. 2013, 2015, 2 anos. Aí, o que aconteceu? De 2015 para cá, são 8 anos. É muito tempo sem ter concurso. É muito tempo. Então, se isso se repetir, né, a exceção foi 2013 para 2015. É porque 2012, mais ou menos, ali, né? Então, a exceção foi esse período curto aqui. Mas, pelo padrão, daquele concurso de 2009 que você entrou, e desse de 2015 agora para 2023, geralmente, a gente leva em torno de 4 a 8 anos para ter um concurso. Considerando isso e a rotatividade do pessoal, né? Que a rotatividade é grande, pode trazer para a gente, por favor, meu diretor. A rotatividade é grande, né? Tem tanto gente aí querendo pessoal de TI, que o cara às vezes ele passa nesse concurso aqui, depois ele quer fazer um outro concurso que paga mais. Acontece? Acontece. A galera que entrou, que nem o Darlan, já tá tudo perto de se aposentar, o Darlan aqui, ó. Já tá perto de aposentar, cara. O cara tá velhinho, quase, já quase. Cansado de guerra. Então essa galera daqui a pouco se aposenta. Então vai ter mais vagas. A vacância vai rolar. Então, gente, é como o Darlan falou. Se você tiver entre os aprovados ali, independente da sua classificação, você tem a possibilidade, ao longo desses anos, ser chamado, né? Ter o seu nome no diário oficial para lá tomar posse. E é claro, né? Como a gente já viu aqui, o concurso de ATI, ele não é um concurso tão fácil de ser aprovado. Então quem é aprovado acaba sendo aprovado em outros também. Por isso que a lista corre muito rápido na hora de convocar. Então o cara passou em um concurso e já passou em outro. Se ele sabe que não vai tomar posse, o pessoal já pega o termo de desistência, já vai lá e a lista anda muito rápido. Então esteja entre os aprovados ali, que eu aposto que você vai ser chamado muito rápido para trabalhar comigo lá. Um ponto tópico interessante aqui, que o pessoal daqui a pouco deve perguntar, é como foram as provas anteriores, Darlan? Prova objetiva, prova discursiva e prova de título, sendo que a prova objetiva ela se subdividiu em conhecimentos gerais e específicos.
e a prova discursiva foi da parte de conhecimentos específicos. Fala pra gente. Sempre é assim. Tem aquela parte básica, né? Português, administrativo, constitucional, às vezes um raciocínio lógico, alguma coisa nesse sentido. Aí nós vamos ter a parte de objetivas do nosso conteúdo de TI, o conteúdo específico, e nós sempre temos a discursiva sempre tivemos, né? Uma discursiva de temas de TI, de tema específico. Excelente. E, por um acaso, é o que vem derrubando a galera. Então, vem estudar com a gente, se preparar para a discursiva, não deixe acontecer isso de novo, de sobrar vaga. Pelo amor de Deus, você tem muito material, você tem professor top, tem uma plataforma sensacional, vem fazer parte dessa galera. Mas todo mundo esquece, pessoal, ainda tem as provas de títulos. Pontua quem tem pós, pontua quem tem experiência profissional. E se você não tem pós, você já está um ponto atrás. Vem aqui matriculando uma pós do GRAM rapidinho. Senão você já está saindo alguns pontos atrás de quem já tem uma ou duas pós na mão aí. É, a pós-graduação aqui no GRAM você consegue fazer em seis meses. Seis meses você tira um título, né, e você já pontua aí na prova de títulos. É, o colega perguntou ali o seguinte. Calma aí, deixa eu ver aqui na ordem. Aqui. O cargo de ATI, o programa também é... Também, ou é somente gestão? Achei o último edital muito focado em gestão. Galera, na verdade, como eu já comentei aqui, é um cargo... Os assuntos são generalistas, tá? Você vai ter conteúdo da área de governança e gestão? Vai, né? Até o colega perguntou assim, IT3 ou IT4? Galera, IT4, né? IT4 é o que você tem que estudar agora. IT V3, ó... Já foi. Já foi há tempos, tá? Deixa eu responder o John aqui. Se você for programador, se você for um bom desenvolvedor, pode ter certeza que você vai ser muito querido lá pelos ATIs, viu? Porque apesar de ser um cargo de gestão, como eu falei, tem espaço para qualquer especialidade dentro da carreira de ATI, porque a gente atua em muitos papéis, muitas ações em diversos órgãos. Se você programa bem, se você sabe, se você conhece ciência de dados, pode ter certeza que tem um espacinho para você. Nem que não seja para programar, mas para fazer gestão de contratos na área de desenvolvimento de software ou gestão de projetos nessa área. Tem espaço para você, fica preocupado não. Então, aí o cargo, né, gente, a cobrança é generalista. Você não vai ter só conteúdo, você pode dar uma olhadinha agora no conteúdo do curso, né? O pessoal já disponibilizou até o código do curso aqui no GRAM. Se você der uma olhadinha lá, os conteúdos são diversos. Você vai ter cobrança de parte de governança? Vai. Licitação e contrato tem? Lógico. Certeza, isso é a vida do ATI. IT4. Beleza, né, tal. Agora, você vai ter conteúdo de banco de dados, você vai ter cobrança de conteúdo de redes, de segurança, tudo, gente. Então, é assim, é o generalista, é um cargo generalista, que segue meio um padrão de outros concursos, só que há suas particularidades. Que particularidades são essas, né? Tem conteúdos, por exemplo, na parte de conhecimentos básicos, que são relativos, né, inerentes ao cargo lá dentro do executivo, né? Porque, por exemplo, você vai fazer o concurso do TSE, que o pessoal perguntou aqui, tem conteúdos ali que são inerentes ao judiciário. Então, tem um tópico ou outro que vai ser inerente ao cargo e ao poder que está vinculado ao cargo, tá? Olha só. Eu queria responder o Vitor aqui rapidinho. Acha possível se manter qualquer nível superior? Nas condições atuais, é qualquer nível superior, tá? Porque a galera pensa que é a banca que determina isso. Não, isso tem uma lei do cargo, a lei do cargo que determina. E até o último concurso da Alan tá lá e pode ver, dizer se é isso mesmo ou não, não teve nenhuma mudança na lei do cargo, que cobrava o quê? Nível superior em qualquer área. Então você não precisa ser formado na área de TI. Lógico que você, sendo formado na área de TI, você ajuda, tem a vantagem, né? Você tem a vantagem, você já viu vários assuntos na área e tal. Agora, se você não é e quiser começar a sua preparação, já que você está vendo aí uma grande oportunidade e você tem pendor para a área, aproveita, tá? Pergunta, o pessoal tá assim, vai ser estilo CEPRO? Queria mostrar rapidamente, já que a gente falou da lei do cargo, né? Volta. Aí, a lei do cargo. A lei que cria o cargo de ATI é essa daqui. Então, tem aqui as atividades de um ATI. Veja onde ele pode atuar. Quem já perguntou aí se pode ser desenvolvedor e tal. Principalmente, o ATI está aqui. Ele mais faz essa parte de planejamento, supervisão, coordenação, controle dos recursos de TI. Mas você vai ver aqui que tem outros papéis do ATI.
análise para desenvolvimento, implantação, suporte de sistemas e soluções tecnológicas, especificar, apoiar a formulação de políticas de planejamento relativas aos recursos de TI. Então, é pessoal que mexe com normativo, tem espaço para governança, ó, segurança, conectividade, serviços compartilhados, adequação de infra. Ou seja, o ATI. Cara atua em todas as áreas da TI, tem para todos os gostos, traz para a gente aqui, meu diretor. Então, galera, não se preocupe em relação a isso. Você, com seus conhecimentos prévios, se você já é um cara, por exemplo, especialista em segurança da informação, você vai ser aproveitado nessa área. Se você é um cara de infraestrutura, trabalha com a parte de data center, etc., redes, você vai se aproveitar nessa área. Então, não se preocupe em relação a isso. Deixa eu te falar. Todos os gostos, né, Darlan? Nós estamos te querendo, pessoal. Nós estamos te querendo. Vem para cá. É na infra, é na TI, é na governança, é na ciência de dados. É qualquer... A gente está querendo você. Vem para cá. Passa nesse concurso, pelo amor de Deus. Ah, é o apelo do pessoal, do colega que atua na área, né? Que está no cargo e está precisando de pessoal pra caramba lá, gente. Esse concurso não está saindo agora à toa, não. Ele é uma necessidade grande do executivo que precisa ser suprida. E é por conta disso também que tem a reestruturação, né? Para poder reter essa galera, porque tem tanto concurso hoje, se a carreira não for interessante, a galera tende a fazer outros concursos, né? Então, como é que a gente tem aí em relação a isso, Darlan? Cara, a reestruturação da carreira é algo que a gente fala desde 2010. Se fala em reestruturação da carreira. Em 2016, nós estivemos muito perto de ter a reestruturação da carreira, dessa reestruturação acontecer. Aí, problemas de clima, né? E acabou, a lei foi aprovada no Congresso e depois foi vetada pelo órgão, né? Pelo executivo, que deu iniciativa ao projeto de lei. Mas agora esse movimento está acontecendo, tá? Esse movimento ele acontece e eu tenho muita convicção que a carreira de TI vai ser reestruturada, a carreira do ATI vai ser reestruturada. Mas, olha, ainda assim, muita gente me pergunta, a carreira de ATI é bom? Eu considero uma carreira boa, tá muito longe de ser uma carreira ruim. Vem para cá, mostra aqui para gente, eu fiz um cálculozinho. Sobre quanto ganha um ATI, que é o que o pessoal sempre me pergunta, né? Bom, o ATI que entrar agora, ele vai receber vencimento básico, ele vai receber uma gratificação que chama GDPGPE, ele vai receber uma GCISP, ele vai receber o Vale Refeição, tem outras coisas aí, Vale Transporte e tal, que eu não coloquei, porque eu, por exemplo, não recebo Vale Transporte. E o cara que entrar agora, ele vai ganhar esse valor aqui. É o mínimo que um ATI vai ganhar. 11.800? Meu irmão, vou te falar um negócio. É o mínimo que um ATI vai ganhar. Vou te falar um negócio. Se o cara, a não ser que o cara já seja servidor, ocupando outro cargo, né, seja ele em qualquer poder, em qualquer entidade aí do governo, que ganhe mais do que isso, que eu acho que não é o caso da maioria aqui, não, eu posso dizer que isso aqui é uma excelente oportunidade com excelente remuneração, do jeito que está hoje. Mas calma. Do jeito que está hoje. Volta para o quadrinho aqui. Hoje é muito comum, não é algo difícil de achar. Eu falo que só não ocupa um cargo em comissão, uma função comissionada, o ATI que não quer. De repente o cara quer ficar em teletrabalho, de repente ele quer redução de carga horária. Então, por exemplo, é muito comum nós termos ATIs. Aí os mais antigos, né, que são diretores, que é a SFCE 1.15. Nós temos ATIs que são coordenadores gerais, que é a SFCE 1.13. E nós temos o que é muito, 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 muito comum, a FCE 1.10, que é uma gratificação de 3.750. E olha, hoje está difícil achar alguém que quem tem uma FCE 1.07 não está conseguindo completar, porque falta gente e sobra função. Olha só, que então, maravilha, hein? Você pega e soma isso daqui com mais uma função dessa daqui, porra, vê quando dá. Então, desses 11.800... Pega essa 1.07 aqui, aí, que ó, a gente tem dificuldade de preencher. Caramba, gente. Então é chegar e possivelmente de casa já pegar essa daqui de 2.500. É, tem que trabalhar, tem que dar um gás, né? 2.500, 13, mais de 14 mil de cara.
Tem que querer. É, pra pegar uma funçãozinha, o cara tem que dar um gás aí também. Não é só chegar lá e pegar, mas tem espaço. Tem espaço pra quem gosta de trabalhar, pra quem gosta de produzir, pra quem é diferente, pra quem é um cara diferente, tem espaço pra esse cara. Aí ele pode crescer na carreira, ele entra com a função aqui, a gente chama de chefe de divisão. Aí depois aqui é um coordenador, aqui é um coordenador geral, aqui é um diretor. Então assim, ele pode chegar aqui, entra, ele trabalha bem, entrega bem, aí alguém oferece para ele uma chefia de divisão, aí ele se dá bem, ele assume uma coordenação, ele se dá bem, assume uma coordenação geral, ele se dá bem, assume a diretoria. Mas ó, no, hoje tá difícil de achar quem tem uma função de chefe de divisão tem dificuldade para encher, porque é muita função vazia hoje, não tem tanta gente disponível. É claro que quando chegar a 400, né, só essa oferta e procura vai dar uma equilibrada. Mas hoje é muito comum. Então, soma aí 11.800 com mais 2.400, estou falando de 14 e uns quebrados aí, quase 15. E o que a gente tem de reestruturação, Darlan? Então, o pessoal está falando muito de reestruturação. Como é que isso pode, o que pode vir, né? Vamos ler as notícias, né? A ANAT, a Associação dos ATIs, Associação Nacional dos Analistas em Tecnologia da Informação. Estou pegando notícias que estão aí na mídia, né? Eu não estou criando nada. Então, a ANAT formalizou uma intenção, aí, uma proposta de carreira, de reformulação da carreira. E olha o que sai nessa notícia. Que a carreira pode ficar em torno de 16.300, inicial de 16.300 e 25 mil. 25 mil e pouco, mais alguma coisa aqui que é um retorno, como se fosse uma gratificação por titulação, retorno por titulação. Nossa! Hoje já, a gente já sabe que está um pouco descartada essa retribuição por titulação, ela pode ganhar um outro formato. Mas está aqui, né? Se o inicial for 16.300, podendo chegar até 25, já é. E aí você fala assim, então a ANAT, no site oficial da ANAT, né? Nós temos aqui também no Metrópolis, já publicou esse mesmo dado, essa mesma informação, vindo de 16.300 a 25.200. E também nós tivemos aqui no Correio Brasiliense essa mesma notícia, onde vem aqui de 16.300 a 25.200. Ou seja, posso te garantir que alguma coisa boa vem aí. A necessidade existe, então essa notícia é de hoje, tá? Essa notícia é de hoje. A ministra deu uma entrevista falando da necessidade dos ATIs para que não se tenha aí um apagão de TI. Então se falou hoje em uma quantidade absurda aí também de cargos de TI. Então posso te garantir que é uma ótima oportunidade. Se for o que é hoje, 11.800, e se for o que é o que está se esperando, 16.300, e se for alguma coisa intermediária ali também, perto dos 14, que... Pô, tá excelente. Tá excelente, meu amigo José. Aí o cara assume uma função, assume alguma coisa e pronto, ele já tá batendo 20 mil aí, quase de entrada. Bacana, bacana. Então, gente, quem tinha passado... Aí o Fábio falou, salário melhor que Serpro. Se eu pudesse ganhar 11K em Curitiba, essa possibilidade, né? Brasília não é esse frio de Curitiba não, viu, Fábio? Eu já morei em Curitiba e aqui pelo menos bate um solzinho, pô. Vem pra cá. Esse lance da carreira... Já que eu amo Curitiba, viu? Esse lance da carreira, Darlan, quantas etapas aí? Olha, essa notícia aqui que nós colocamos pra vocês agora, eles falam de 13 níveis, mas a gente acha que pode ser um pouco mais, tá? Próximo de 20 níveis aí, hoje 13 níveis, eu acho que não existe mais carreira nova nesse sentido. Mas se for 13 e 20 também é um modelo muito bom. Aí, ó, Alexandre acabou de chegar agora, que é o de paraquedas, tá perguntando do home office. Aí você tem que voltar o vídeo, hein, Alexandre, que a gente já comentou sobre isso, beleza? Então, galera, volta aqui pro slide, meu diretor, por favor. Galera, então a gente vai encerrando aqui a nossa live, tá? Deixando para vocês o nosso Instagram, tá? Então, se ficou alguma dúvida ainda, eu sei que às vezes sobra uma dúvida, a galera quer saber mais alguma coisa que não foi abordada. Então, segue a gente lá, né? O Instagram do professor Darlan é professor Darlan Venturelli, com dois L's mesmo? Dois L mesmo. Dois L's, olha que bacana. E o meu é Joses, meu nome,
a Alves Prof. Legal? Então a gente tem aqui os contatos na nossa rede social, onde a gente sempre está ativo lá. Então, se vocês quiserem ficar sabendo também, né, do mundo dos concursos. Então, edital para a área de TI. Nossos aulões, né, os eventos que a gente faz aqui no GRAM. Tá? É, o que mais? Receber dicas. Falar com a gente, né, pelo direct. Lá no Instagram a gente tem esse termo, né? Direct, o que é? É mensagem privada. Então você pode falar com a gente também. Então se você não seguir a gente ainda, segue lá no Instagram, que aí a gente vai batendo um papo e é bom que você vai se inteirar sobre tudo no mundo dos concursos para a área de tecnologia da informação. Eu sou o professor Josias Alves, professor de tecnologia da informação e coordenador das carreiras de TI. E aqui ao meu lado eu tenho um grande mestre da área de governança, gestão de projetos, Darlan Venturelli. Darlan, quer dar uma última palavra para a galera? Quero dizer que esse concurso é o presente de Natal que vocês estavam esperando, pessoal. Pensa, 300 vagas, com uma possibilidade de chamar muito mais. A tradição do ATI é chamar todo mundo que está aprovado. Então, meu amigo, não perca tempo para começar estudando. Material você tem, professor você tem, plataforma você tem. Agora é começar, falta você começar. Esse presente de Natal vai chegar em bom momento. A prova pode ser logo aí no começo do ano. E o plano é chamar essa galera no começo do ano que vem. Esse é o plano que já foi divulgado pela ministra em várias entrevistas, que no começo do ano que vem vai começar a chamar os ATIs, ou seja, você já começa a receber o teu salário. Isso começa que é 2024 recebendo aí pelo menos 14 conto. Galera, bom material de estudo, planejamento, tá? Uma boa orientação, tá? Você tem que ter tudo isso, um bom ambiente de estudo, né? Um bom ambiente para estudar. Então, ó, material você já tem aqui com a gente no GRAM. Os melhores professores, os melhores recursos também aqui no GRAM. Então, falta você fazer um bom planejamento, com uma boa metodologia, e aí você vai chegar lá dentre os aprovados. Grande abraço, pessoal. Fiquem com Deus. Conte com a gente. E até a próxima. Grande abraço. Fiquem com Deus.